se apresentando, pode ser? Claro. Você começa, eu começo. Você primeiro. Ótimo. Então tá bom. Gente, boa noite, tá? Pri, primeiramente, muito obrigada, tá? Tá sendo um prazer e uma honra para a gente participar da tua online, né? E poder contar um pouquinho da nossa história e da forma como a gente trabalha, né? Em casal, nesse momento, principalmente no marketing de relacionamento, né? Então, eu me chamo Bruna, eu tenho 40 anos, sou contadora de profissão. Tenho pós-graduação em gestão de pessoas, sou apaixonada por me relacionar com as pessoas, né? Gosto muito disso. Eu acho que é por isso que eu me dou muito bem com o marketing, né? De relacionamento, enfim. E moramos aqui em Garibaldi, tem 2 anos. Eu sou natural de Serafina Corrêa, de uma cidade muito pequena, mas de uma cidade que eu tenho um carinho, né? Os meus familiares são todos de lá, enfim. Eu tô com o meu olho que tá com uma pequena alergia. E tem um ano, né, que eu trabalho totalmente full time, né, com o marketing de relacionamento. Legal, gente. Boa noite, tudo bem, Pri? Como é que vocês estão? Olha só, eu Tudo sou ótimo. Neymar, então. Ah, que bom. Eu sou Neymar, sou marido da Bru. Nós desenvolvemos o trabalho de marketing de relacionamento em casal. Eu trabalho com vendas, marketing, e também tenho MBAs, em gestão empresarial e marketing. A minha carreira toda foi desenvolvida com vendas e desde 2019, início de 2019, final de 2018, eu passei a me envolver em tempo parcial, empreender em tempo parcial com marketing de relacionamento, auxiliando a Bruna no nosso grande projeto pessoal aqui que nós temos. Que legal. E agora, bom, mais do que nunca vocês estão trabalhando puramente online. Antes vocês já tinham marketing online, vocês já faziam conversas, reuniões, captavam clientes também, vendiam muito online. Então, para vocês não foi uma certa novidade o que está acontecendo agora em época de coronavírus, Covid-19, mas intensificou muito, né? Então, eu queria que vocês falassem um pouquinho. Como é que é a experiência de trabalhar exclusivamente online, tanto com a equipe quanto com os clientes? Porque vocês têm que manter eles motivados para continuar vendendo e os clientes têm que continuar comprando. Como é que tem sido isso? Ah, tem sido uma experiência totalmente nova, tá? Porque nós, apesar de já usarmos ferramentas digitais, não era algo que a gente fazia com tanta recorrência, né? Mas nas dificuldades a gente precisa desenvolver novas habilidades. É o mais estratégico. Você tem que usar o momento ao seu favor. E nós tomamos uma decisão muito prática quando iniciou esse momento de quarentena, que era o seguinte: vamos sair deste momento melhores do que entramos. Então, nós entramos de cabeça no mundo digital para desenvolver essas habilidades, nos conectarmos com os nossos clientes, com a nossa equipe. E a gente tem feito muito treinamento online, muitas reuniões online, apresentação de negócios, do plano de negócios, da oportunidade que nós temos, dos produtos. Também levamos muitas informações por meio de geração de conteúdo. Então, até usar o Instagram, que era uma ferramenta que a gente não tinha tanta intimidade, nós passamos a usar de forma mais recorrente, porque é onde as pessoas estão neste momento, né? Elas estão conectadas, elas estão online, e o nosso trabalho, no final de tudo, é marketing de relacionamento. A gente conhece pessoas, se conecta com as pessoas, fizemos amizade com as pessoas. E também fizemos negócios de maneira muito leve, descontraída e positiva. E está sendo Certo, uma gente, será que tem experiência. como vocês afastarem um pouquinho a câmera para enquadrar melhor? Ou fica difícil? Sim, E aí melhorou? vocês. É, aí os dois aparecem dentro da tela. Ótimo. Ótimo. Bom, Bruna, pode continuar, por favor. Eu ia só complementar o que o Neymar estava falando, que está sendo uma experiência super positiva, né? Essa da quarentena, né? Porque a gente realmente está se descobrindo. Eu, particularmente, estou descobrindo muitas habilidades que até então eu não tinha, né? Porque eu sou a pessoa que vai para a rua, a pessoa do café, a pessoa que realmente vai para a ação, né? E agora, tendo que ficar em casa, a gente vê que a gente pode sim
trabalhar online, trabalhar totalmente home office, né, de casa e fazer o nosso dia render sim e muito bem. Tá, muito bem. E então, como é que vocês têm uma equipe? E essa equipe precisa comercializar, vender e tudo mais. Como é que, nesse tempo que os clientes estão todos dentro de casa, como é que vocês fazem para conseguir manter as metas, para vender? Muitas pessoas estão um pouco temerosas em gastar o dinheiro, né? Eu sei que o produto de vocês é mais para natural, então as pessoas estão pensando em se alimentar melhor, né? Como é que vocês têm agido nesse sentido? Na verdade, o que a gente tem feito? Realmente é um momento crítico, a gente não pode negar isso, né? Mas nós temos que otimizar esse momento. Então, o que a gente incentiva a equipe e a nós mesmos? Nós nos conectamos com bons conteúdos, procuramos levar boas informações para as pessoas, informações de saúde, informações de qualidade de vida, de estilo de vida saudável. Então, nós nos conectamos através das redes sociais, como eu falei antes, através de muitas reuniões online, muitos treinamentos, mantendo o nosso público informado, né, a nossa equipe informada, procurando gerar um conteúdo que desenvolva uma visão empreendedora, uma visão para as oportunidades, porque neste momento a gente está tendo desafios, mas desafios nos levam a boas e grandes oportunidades. As vendas realmente elas não acontecem naquela velocidade, naquele volume que vinha acontecendo antes, normal, porque o período ele é mais crítico, e mas você continua contatando o cliente, você continua gerando conteúdo, informação relevante, compartilhando as nossas experiências de consumo, os nossos resultados, o nosso estilo de vida, que são coisas que a gente já fazia, né, através muito mais do contato pessoal, e hoje a gente leva isso para o meio online e encoraja a nossa equipe a fazer da mesma forma. Então, o que a gente percebeu nesses dias, e a Bru, que lidera mais esse processo, foi que a gente notou que a própria equipe está se desenvolvendo e se desafiando no uso das ferramentas digitais, como WhatsApp, como Instagram, Facebook. Muitos treinamentos online, feito até pela própria empresa. Nós temos líderes incríveis, nós estamos inseridos numa escola de negócio incrível, e isso tem nos possibilitado manter o nosso público cativo, nesse período. E como também Bem. a gente trabalha de uma forma muito leve, né, Pri? De uma forma muito tranquila, sem pressão, acaba se tornando muito gostoso essa conexão diária, né? Hoje mesmo eu estava comentando com umas amigas que eu nunca estudei tanto, que eu nunca escutei tanto como eu estou fazendo nesse momento. Sabe? Então, para mim está sendo uma descoberta incrível essa quarentena. Eu estou super. Super aproveitando ela, né, de uma forma muito positiva. Eu tenho certeza que eu vou sair muito melhor dela do que eu entrei. Que bacana, eu vejo que vocês participam de muitas lives, de cursos pelo Zoom. Quais são as ferramentas que vocês utilizam para se conectar com a equipe, com os clientes? Tem alguns macetes, algumas dicas para as pessoas? Tem sim. Na verdade, a gente usa muito o WhatsApp. Né, ele funciona muito. Nós temos grupos de trabalho também da Junesse via WhatsApp. Nós temos grupos com os nossos times, né, também via WhatsApp. Nós usamos muito um aplicativo chamado Zoom, aonde acontecem as nossas reuniões, né, reuniões a nível de Brasil todo, aonde nós conseguimos conversar com os colegas e com o time, né, que são de todo o Brasil. Então, você consegue ter um contato até mais próximo, porque você está enxergando a pessoa, né? Então, isso é muito bacana, né? Você usando essa. É o momento de usar as tecnologias ao favor, né? Você usando o Zoom, o WhatsApp, te dá alcance. Você fala com pessoas do Brasil todo, você se conecta com essas pessoas, você recebe treinamentos dessas pessoas, você compartilha a sua história, os seus conhecimentos, a sua experiência com essas pessoas. E aí nós criamos um universo muito bacana que é de desenvolvimento pessoal, né? Então, assim como nós fizemos isso, as demais pessoas do time fazem isso, e muitos desses treinamentos e desse conteúdo ele é aberto para quem tiver interesse, sabe?
Isso é bacana, porque é o momento realmente de a gente desenvolver novas habilidades e nós temos essas ferramentas, então temos que utilizá-las. Sim, eu vejo que vocês também têm um grupo de. As pessoas que vocês seguem, o consumo de informação, onde vocês se alimentam, são pessoas que são muito gabaritadas, têm muitos cursos, são palestrantes, são pessoas que estão presentes sempre no cenário nacional, então são sempre motivados, né? Eu vejo que é uma diferença e vocês acabam motivando a equipe de vocês, né? E por isso que eu queria entrar numa questão. Por exemplo, como é que vocês fazem para fidelizar um cliente nesse sentido? Porque é diferente todo mês tu vender e de repente a pessoa que não querer mais comprar, mas vocês têm que manter ela ali, né? Faz parte do negócio, tem que vender. Como é que vocês fazem isso? Bom, nós promovemos um estilo de vida saudável, né? Primeiro, os nossos produtos são produtos que realmente promovem melhores condições de saúde e uma aparência mais jovem, né? Falando em termos de produtos. Então, as pessoas, o momento é crítico, mas as pessoas continuarão tendo suas necessidades, seus desejos, né? E nós fizemos isso de uma forma muito leve, muito tranquila, levando informações, educando as pessoas para que elas tenham um melhor estilo de vida. Basicamente, isso também somente dá certo porque, na prática, os produtos entregam os resultados que prometem. Porque, por mais que a gente sejamos legais, pessoas bacanas, divertidas, animadas, se a gente levar uma solução para você e essa solução não entregar os benefícios que eu estou te prometendo, você irá comprar uma vez, né? E nós não queremos que você compre uma vez, nós queremos que a gente, através de um produto, através de uma informação, você se torne nossa amiga e que a gente desenvolva um relacionamento de longo prazo. E a gente só consegue isso em função da alta tecnologia dos nossos produtos e da maneira que a gente trabalha, uma maneira muito leve, descontraída, apostando em amizade, apostando em relacionamento. Certo? E é o que a gente faz no dia a dia. Por isso que acaba Certo. sendo muito gostoso. E muito tranquilo Pois também, é. né? Isso. E eu vi uma vez que tu me mostrou até, Bruna, porque a gente se conhece, pessoal. E a Bruna me mostrou quando ela entregava os produtos para as pessoas. Não sei como tem sido agora, nesse período de quarentena, mas todo um cuidado, um mimo, assim, para deixar uma mensagenzinha. Então, tem outros detalhes, né? O que que é um marketing de relacionamento, Bruna? Como é que tu definiria isso? Como é que eu defino um marketing de relacionamento? É um relacionamento que você tem com o cliente, sabe? Porque você não está simplesmente entregando um produto. A gente não vende a cura de nada, sabe? Muito pelo contrário. A gente entrega Produto. um produto, né? Com muito amor, com muito carinho, com muita atenção. E a gente escuta muito, como o Neymar falou. A dor da pessoa, certo? A dor da pessoa pode ser uma dor no joelho, um cabelo que não cresce, uma unha que não sabe que fica quebrando. Então, quando a gente vai entregar o nosso produto, eu sempre procuro entregar ele de uma forma bonita, agradável, certo? Porque realmente é um presente que a pessoa está se dando. Eu trato dessa forma, né? É um presente que eu estou me dando. É um produto de excelente qualidade que a gente sabe que vai entregar o resultado. Então, nada melhor do que entregar ele da forma que realmente ele merece ser entregue. Nós entendemos, Pri, que é o seguinte: a gente, através das soluções, nós, não só de produto, mas de conteúdo, de informação, que nós estamos, agregando valor na vida das pessoas, sabe? Ajudando as pessoas a ter uma melhor qualidade de vida. Então, quando a gente faz isso, a gente realmente faz isso porque acredita, com muito carinho, com muito afeto, para que as pessoas, também, sintam isso, porque a gente faz de forma verdadeira e genuína. E nós nos interessamos pelas pessoas, né? E nós pretendemos e buscamos gerar relacionamentos muito sólidos, amizades, empatia, causar um impacto positivo na vida das pessoas. Por isso que a dinâmica funciona muito bem. Que bom, gente. Eu acho que realmente é isso, né? E se tu for ver, é o básico de uma relação de cliente.
e de vendedor, que é uma coisa que também muitos acabaram esquecendo com a correria. Até escrevi uma crônica ontem sobre uma experiência que eu tive em Guaporé, que é uma cidade que vocês moraram, eu morei também. Então, eu estava lá passando o final de semana, queria beber um vinho, estava tudo fechado, né, por causa da questão da quarentena. Mas tinha um lugarzinho lá atendendo de portas fechadas. Eu disse, bom, é ali, talvez tinha o nome de adega, enfim, fui lá, comprei. O senhor, muito legal, indicou o vinho, falou que seria um vinho ótimo. Eu disse, pode me dar um copo plástico? Disse, não, tu vai levar uma taça, limpou com álcool gel na minha frente, né? Deu a taça e eu saí assim, as ruas desertas, mas eu estava feliz pela atenção dele. Então, são pequenas coisas, pequenos gestos que criam elas. É realmente esse marketing de relacionamento, entender o que a pessoa precisa, como vocês falaram, daqui a pouco a pessoa que compra um produto para o cabelo, um colágeno, quem sabe os problemas que ela está enfrentando com alguma questão interna dela, emocional, que ela precisa de ouvir algo positivo assim, né? Algo que anime ela. É, e na verdade um desafio hoje das marcas é se humanizar, né? E os relacionamentos humanizam essa relação, né? E é Isso isso, que a gente. Renan, que inclusive é meu irmão, tá pedindo quais são os produtos que ele tá ouvindo. A gente acabou não falando. Renan, então nós trabalhamos com a Junesse, tá? A Junesse é uma empresa norte-americana, é uma empresa de 10 anos, tá? A nossa sede é em Orlando, ela está há 4 anos, vai fazer esse ano Olha só. 4 anos, né, que a Junesse está no Brasil. Nós estamos presentes em mais de 140 países, certo? Então, daqui de Garibaldi, de qualquer lugar do Rio, do estado, na verdade, né, de qualquer lugar do Do Brasil. Brasil, nós conseguimos fazer negócios em todos os países aonde a Junesse está presente, tá? O que nós vendemos, o que nós entregamos para os nossos clientes e o que nós os entregamos, né? Saúde, rejuvenescimento, qualidade de vida, estilo de vida. É isso que a Junesse proporciona e é isso que a gente entrega. Nós temos uma linha de produtos de cuidados pessoais e uma linha de produtos nutricionais. Então, são produtos que combatem os efeitos do envelhecimento de dentro para fora e de fora para dentro, né? E o envelhecimento, ele é um processo natural que acontece no nosso corpo. A gente está vivendo cada vez mais e, com certeza, ninguém quer envelhecer mais feio e doente. A gente busca ficar cada vez melhor, se sentir mais jovem, estar mais jovem, mais saudável. E é ali que nós entramos para tornar a vida das pessoas mais animadas e mais feliz, Saudável, mais saudável. feliz, né? Mais feliz. Pois é, né? E agora a gente percebe nesses momentos de saúde em risco coletiva quanto é importante, talvez, algo que é. De vez em quando a gente diz, não é importante comer bem, não é importante usar um produto que tenha um valor agregado, porque vai ser caro, mas não é assim. Agora a gente está vendo quanto é importante. E pessoal, crise, a crise. Como é que vocês acham que a gente vai sair dessa? Vocês que são pessoas otimistas. Não, é o seguinte, eu já não fui, ano passado eu não era tão otimista, mas com a vida, o tempo vai passando, a gente vai ficando mais experiente, fica melhor, né? O que que eu acho da crise? É um momento realmente crítico, desafiador, vai passar como todas passaram, certo? Nós teremos que fazer o que neste momento? Nos desenvolver, nos preparar, desenvolver novas habilidades, estar abertos, iniciar novos projetos. Temos que ter a consciência também do seguinte, que o mundo do trabalho vem passando por uma transformação que ela é anterior à crise e o mercado de trabalho estará mudando de qualquer forma. E num futuro muito próximo, todos nós teremos que ser cada vez mais empreendedores e menos empregados. Então é o momento de você abrir a sua cabeça para soluções, focar nas oportunidades, com muita coragem, com muito otimismo. Se esconder não vai mudar nada, só vai piorar a situação. Eu acho que nós temos que sair deste momento muito melhores e mais fortes do que nós entramos. Até porque Certo. esse momento está tirando totalmente a gente da zona de conforto, né?
Porque você não vai ficar em casa o dia inteiro assistindo um canal de TV aberta ou de canal de TV fechada para você ficar escutando sempre as mesmas coisas, né? Então, eu digo por nós, né? Eu falo principalmente por mim, né? Pela experiência positiva que eu tô tendo nesse momento de quarentena, que com certeza eu vou sair muito melhor do que eu entrei nela, sabe? Mas principalmente, Pri, porque eu estou me permitindo, sabe? O Neymar comentou de medos e tal, né? A gente tem sim alguns medos, eu acho que todo mundo tem alguns medos, mas se a gente continuar com o medo, a gente vai viver sempre assim, dessa forma, né? E é o medo que acaba nos encorajando, né? Nos dá força para a gente enfrentar, né, o novo e o que vem pela frente. Então, eu acho que a gente certamente vai sair muito melhor do que a gente entrou nessa quarentena. Sim, vai com medo mesmo, né? A Vai gente, com medo claro, mesmo. planejamento essencial, tudo, tem que estudar, tem que saber sobre o que vai fazer, os passos tem que dar, mas nesses momentos que acontecem crises generalizadas, em que todo mundo é pego de surpresa, a gente precisa se movimentar, ficar só reclamando não vai tirar a gente do mesmo ponto, do mesmo patamar que a gente está, então a gente vai precisar fazer algum movimento, né? E falar em movimento. Quem empreende, no caso de vocês, ou de todo mundo que empreende, que não tem um salário fixo e tudo mais, 24 horas aqui, né? Processando o que que vamos fazer, qual que é a estratégia. Como é que vocês funcionam? Como é que, quem é ação, pensamento? Vocês são uma dupla, os dois são iguais? Expliquem um pouquinho. Eu vou deixar o Neymar falar, porque eu acho que eu sou totalmente. A Eu promessa. sou a pessoa da ação, sabe? O legal de você trabalhar com flexibilidade de horário e de local é que você escolhe seus horários do seu local. Você pode. Bom, o smartphone e o notebook são os nossos escritórios, né? Então a gente pode levar eles para qualquer lugar e a qualquer momento. A gente, escolhendo os horários, nós podemos trabalhar em horários bastante alternativos e nos descansar, nos divertir, ter lazer também em horários muito alternativos, né? Então, a nossa dinâmica, ela acontece muito de uma forma que ela. Daqui a pouco você ficou 2 horas mais de boa e às 8 horas da noite você tem uma reunião de negócios. Certo. Daqui a pouco você sai com alguém, você tem uma reunião de negócios ou um bate-papo num café às 4 horas da tarde, às 9 horas da manhã, certo? Então, assim, é muito uma dinâmica muito flexível. Eu sou apaixonado por isso, porque eu gosto de flexibilidade, eu gosto de ter a liberdade de escolher os meus horários. A gente se identifica muito com o modelo de negócios que a gente atua também em função disso. Sim, ter essa autonomia, né? E Autonomia. Bruna, como é que tu age? Como é que é a tua agenda? Como é que tu funciona? Gente, bom, eu sou apaixonada por tudo isso, entendeu? Eu sou apaixonada pela Junesse, pelo propósito da empresa, tá? E principalmente pelo nosso modelo de negócios, tá? Como é que é a minha agenda? Gente, a minha agenda é uma loucura. Esses dias eu mostrei. Eu mostrei para uma amiga e ela me disse: gente, como é que tu te acha? Só eu mesma, tá? Mas eu confesso para vocês que eu sou apaixonada pela minha agenda louca desse jeito, tá? É Zoom, é chamada de WhatsApp. Quando em tempos normais, né, que a gente pode sair de casa, é café com uma, é almoço com outra, é jantar com outra, então a gente vai se virando, sabe? Mas eu gosto muito dessa minha rotina, né? E como o Neymar falou, daqui a pouco de manhã a gente consegue se permitir fazer uma academia de manhã cedo, né? Se cuidar um pouco mais. E para a gente. Se a gente estiver trabalhando 8, 9 ou 10 horas da noite, tá tudo bem também, né? Porque a gente é literalmente apaixonado, né, pelo nosso modelo de negócio, pela nossa empresa e pelo estilo de vida que a gente leva. Eu tô achando engraçado aqui o pessoal. Vocês são muito carismáticos aqui, o pessoal comentando. E teve a D de Ariote, a Bruna chupa cana e toca flauta ao mesmo tempo. E a milhão, não para nunca. É, realmente, olha, eu não digo para a gente diz assim, não é todo dia
que a gente acorda de bem, né? Que a gente está sempre feliz e tal. Mas eu tenho um costume, eu faço isso há muito tempo, né? Que de manhã, quando eu acordo, eu abri os olhos, eu digo, obrigada a Deus, né? Gratidão por estar viva mais um dia, né? Então eu acho que eu sou uma pessoa feliz desse jeito, porque eu sou uma pessoa muito grata, sabe? Eu agradeço por qualquer coisa, por todas as oportunidades, por cada contato diferente, por cada produto que eu estou entregando, sabe, para uma cliente, porque eu sei que eu vou ajudar ela de alguma forma, sabe? Então, para mim, eu estou sempre assim, sempre conectada, entendeu? Sempre a milhão. Quem me conhece, né, e que vive um pouco nessa minha rotina, até me pergunta qual é o segredo. Gente, não existe segredo. Existe sim amor pelo que se faz, né? Então, quando a gente ama o que a gente faz, a gente fica assim, entendeu? Fica sorrindo à Pilhado. toa. Pilhado, literalmente. Essa dinâmica de se conectar com pessoas diferentes, fazer novos amigos. Cara, a gente está toda hora fazendo novos amigos. É. O nosso trabalho ele nos possibilita isso, e a gente conhece histórias incríveis, pessoas incríveis. E isso não há dinheiro no mundo que pague. Verdade. Pois é, né? Porque realmente, assim, eu fico comparando, por exemplo, os anos que, claro, eu sempre tive uma profissão, que eu sou jornalista por formação e fui por 10 anos repórter, então eu sempre tive o privilégio de sentar na frente das pessoas e conversar. E elas me contando as suas vidas, como vocês estão fazendo agora. Então é muito legal, é muito enriquecedor e a gente vai perdendo preconceitos, né, concepções sobre que o nosso mundinho é isso aqui, vai ampliando, vai ampliando. E vocês fazendo isso, nossa, é um grande desafio, um grande avanço, porque muitas pessoas não fazem isso, né? Ficam restritas às paredes do escritório, mas também às paredes da mente, porque acabam não conversando com ninguém. Então, isso é um diferencial, porque vocês acabam até viajando, tanto fisicamente, como vocês já me falaram que a empresa de vocês tem uma bonificação, que faz viagens, né? Proporciona viagens, mas também na mente, vocês conseguem expandir os horizontes. Muito, muito. E isso nem sempre foi assim, né? Isso, Não foi aquela. Nem um sempre foi processo. assim. Porque que acontece? Nós também crescemos com os nossos medos, as nossas inseguranças, as nossas limitações. Só que nós tomamos uma decisão de vida que era buscar o desenvolvimento pessoal, certo? Estar aberto a se desenvolver, a superar limites. Às vezes dói, dói. Sair da zona de conforto não é nada confortável, né? Mas também te leva para um outro patamar. Você se torna uma pessoa muito melhor. Você se torna melhor para você e para as outras. E como o nosso propósito é sempre poder causar um impacto positivo na vida das pessoas, nós precisamos nos desenvolver bastante. Porque a gente se envolve muito com as pessoas. Então, isso tudo é um avanço que a gente foi tendo ao longo do tempo, né? Mas que a gente começou e foi evoluindo na escadinha da evolução, sabe? Certo. Esses dias eu estava te ouvindo numa outra live, Bruna, e tu disse que tá lendo algum livro, que eu não lembro o nome, e que também tu tem desempenhado muito a função de ouvir, saber ouvir, porque as pessoas estão carentes. Fala um pouquinho mais sobre isso. Eu aprendi muito e hoje o que eu mais gosto de fazer é ouvir as pessoas, tá? Eu tô lendo pela terceira vez Como Fazer Amigos e Influenciar Pessoas. É um livro que eu super indico, que eu gosto muito, tá? E hoje eu sou uma boa ouvinte, porque o que eu vejo é que as pessoas precisam ser ouvidas. Né? Todo mundo quer contar as suas histórias, todo mundo quer desabafar um pouco o seu dia, né? Só que não é todo mundo que está disposto a ouvir, né? Então, hoje o que eu mais faço, né, nesse nosso trabalho, que para a gente é tão prazeroso, né? A gente sempre diz que a gente se diverte trabalhando e trabalha se divertindo, né? Então, é um prazer. Você sair de casa, você ir tomar um café com uma amiga ou você almoçar e você escutar a história das pessoas, que elas estão carentes. Como elas estão carentes, que a gente falou, de um bom atendimento, né, de um mimozinho, de um bom agrado,
as pessoas também estão carentes de pessoas que as escutem. Então, eu escuto muito as pessoas. Eu gosto muito de ouvir histórias, de conhecer histórias, porque isso acaba nos engrandecendo muito. A gente conhece muita história, se conecta com pessoas assim incríveis. E cada dia surge algo novo, essa dinâmica é muito interessante em função disso também, né? Certo, gente. E Neymar, tu tem estudado alguma coisa? Tá ouvindo? Livros andando ao mesmo tempo ali, né? Tenho lido O Lobo de Wall Street, tenho lido um livro só, agora estou estudando PNL, porque eu acho bastante importante, é um mundo novo que está se abrindo. Que é do Tony Robbins, um livro chamado, acho que é o Poder, o Milagre do Poder, algo assim, não estou lembrado do título. Eu me conecto muito com economistas nesse momento importante, mas também não seleciono muitos, certo? Eu tenho dois, três que eu confio, porque eu acho que a sobrecarga de informação, principalmente neste momento que estamos vivendo, não é benéfico, né? E busco muito conteúdo que melhore a minha performance, o meu desempenho. Porque eu acho que aquilo vai ganhar o jogo, sabe? Então, esse tipo de conteúdo sobre marketing, vendas, relacionamento, desenvolvimento pessoal, economia. Então, eu acompanho também bolsa de valores, porque acabo investindo um pouco e aí é um momento bastante turbulento, então tu tem que ficar acompanhando sem desesperar, de boa, com tranquilidade, né? Porque é o momento de isso. E é basicamente isso que eu faço, sabe? E sempre antenado com o que está acontecendo no mundo, tecnologia. Eu vi que o pessoal comentou que travou, mas a gente não percebeu nada aqui, né? Achei estranho. Espero que agora esteja tudo normal. Pessoal, vocês estão assistindo a gente? Está travando? Aqui em casa Espero não que. está perfeito. Aqui Mas também. a internet está oscilando Voltou. bastante, né? Ótimo. É. Isso mesmo. Gente, vocês têm mais alguma coisa? De repente, o perfil das pessoas que podem trabalhar com isso, porque nem todo mundo tem essa motivação, né? Tem algum perfil para isso? Tem basicamente três características: ser ensinável, ou seja, ter fome e vontade de aprender e desenvolver novas habilidades; proativo, porque aqui você não tem chefe, você é seu próprio chefe, então ninguém vai mandar dizer o que você tem que fazer. Você vai ter que fazer porque você acredita, porque você tem um objetivo, você tem um sonho e você quer realizar aquilo, né? E ser determinado. Porque você não pode passar por um momento de turbulência como agora e pensar em desistir. Nesse momento é hora de fortalecer. É hora de pisar no acelerador, fazer o que tem que ser feito para sair mais forte. Com essas três características e não tendo medo de sair da zona de conforto e se desenvolver, está pronto para o negócio. Que não existe um perfil, né, Pri? Existe sim, como o Neymar falou, pessoas que queiram realmente sair da zona de conforto, sabe? E que também queiram ocupar o seu tempo, né? Porque as pessoas trabalham no tradicional durante 8 horas, né? E o que é que elas fazem das 18 horas da tarde até as 7 horas da manhã do outro dia? Sim. Né? Então, tem muito tempo, né? Dá para dormir, dá para descansar, mas também dá para ocupar um pouco desse tempo para fazer algo diferente, né? Para construir algo, né? Em Isso. paralelo. Que é Porque isso que poderia acaba estar atrapalhando. perdendo. Isso, poderia estar perdendo tempo assistindo uma série, poderia até estar Sim. perdendo ou ganhando, depende da perspectiva da pessoa, né? Ela poderia Exatamente. estar dentro de uma pós-graduação ou de uma graduação, mas ela pode também estar fazendo o pé de meia dela extra, né? É Então, verdade. gente, se vocês tiverem mais alguma dica, alguma coisa, estamos chegando ao fim da nossa live. Eu acho que é isso, né, É isso, Neymar? foi um prazer gigante para nós. Hoje, mais uma quebra de paradigmas, minha primeira live. Então, assim, ó, entrei de cabeça nessa quarentena. Então, A gente está trabalhando juntos, né? Nós temos alguns projetos aí para fazer em relação ao marketing do casal Brumar. Então, não, olha, vou te dizer que foi um intensivão nessas férias, né, de quarentena, que foi colocar o Neymar também, né, na produção de conteúdo. Isso tem sido a parte interessante. Tem o lado ruim,
todos sabemos, mas a gente precisa também olhar o copo sempre mais cheio, porque senão vão virar um bando de pessoas depressivas. E não é isso que a gente quer. Né? Isso aí, muito obrigada. Prazer gigante, tá? Essa oportunidade, né? E pra gente também poder compartilhar um pouquinho, né, do nosso dia a dia e do quão prazeroso é pra gente trabalhar com a Junesse, né, e com o marketing de relacionamento. Bem prazer legal, gigante. Gente. Pode continuar. Um prazer gigante. Gente, todo mundo que participou, Juju, Didi, Ariotti, todo mundo aqui, foi um prazer estar com vocês, Sara, Jonathan Busato, todo mundo, gente. Um grande abraço e sigam o pessoal aí nas redes sociais, que eles têm um diário muito bacana para compartilhar. A Bruna faz umas receitas ótimas. O Neymar também tem dicas de empreendedorismo, dicas sobre finanças bem importantes, tá? Grande abraço para todos vocês. Quem quiser ver, amanhã tem uma outra live sobre como rentabilizar a cultura, tá bom? Tá bom. Obrigada. Tchau, tchau.